Eu, em 1953, concorri a um lugar administrativo para o posto agrário de Sotavento do Algarve em Tavira, que eram as instalações que estão ao fundo da propriedade. Nessa altura, pois era um organismo que dominava toda a província, não é? Eu dava assistência a toda a província e a todos os agricultores da província. O posto agrário tinha uma equipa de trabalhadores para os tratamentos fitossanitários que se deslocavam essas equipas às propriedades para fazer os tratamentos. E, além disso, tínhamos naquela altura também uma atividade muito grande no posto agrário, eram os cursos de podadores. Os cursos de podadores fizeram imensos cursos de podadores. Eram encartados e tudo. A exploração agrícola era fundamental, porque era realmente um posto experimental, mas era um jardim. Tinha toda a qualidade de pomares. Mais tarde fez-se nesta estação agrária realmente um estudo profundo da cultura do trigo. E eu não era técnico, tal, mas acompanhava isso. Era o engenheiro Távora que fez esse estudo e que até, segundo eu ouvia, não é? Ele conseguiu selecionar uma variedade de trigo, que era o Arivate. Né? Agora, o Arivate, que é Tavira, era o contrário. E há aqui muito, um espólio ainda muito interessante. Claro, eu sabia essas coisas porque acompanhava os trabalhos deles e muitas vezes era eu que fazia os relatórios desses trabalhos, não é? E aqui deve haver muitos relatórios deste tempo. Foi o João Cabral. Este é o João Cabral? Este é o João Cabral. Este era quando você era veio para aqui? Foi este homem que me indicou para vir cá. E usava a charrete e o filho? Era um funcionário de coisas, mas levava a esposa do diretor para a praia. Isto era realmente uma camaradagem grande. Eu conhecia todos os trabalhadores me conheciam a mim e aos outros, não é? As mulheres, que também tinham um rancho de mulheres, tinham mais de 10 ou 12 mulheres permanentes aí a trabalhar. Neste caminho, este caminho estava aberto, porque não era fechado, não existia aquilo. E então, com liberdade, se entrava no posto agrário, mesmo à noite. Esta estrada que vai daqui até lá abaixo era um autêntico passeio de recreio. E as pessoas vinham visitar, porque vinham especialmente no período das amendoeiras em flor. Isto era tudo amendoeiras, isto era um jardim. E as pessoas vinham passear, não é? Vieram fazer outro furo aqui para próximo nesta coisa. Aqui próximo à entrada do edifício. Furaram, puseram a máquina, montaram, deram-lhe 3 ou 4 marteladas, começou a deixar água por todo o lado. O que era? Era o cano da água para fornecer. Depois foram aqui para trás, ali para trás onde está o furo agora. E ali então começaram a fazer o furo, que começou a jorrar água, que era uma coisa louca. Aquele furo chegou a fornecer água à cidade de Tavira. Em 1973, eu abalei destes serviços.